prima di ascoltare la testimonianza di Gracia, Cecil, che ha accompagnato Gracia Massari sul palco, voleva fare un breve saluto, prego. Grazie, è un onore essere qui sul palco con una donna come Gracia Massal, che rappresenta molto per tutti noi. Vederla qui in questa giornata del 25 aprile per me, e sono sicura che per tutti noi, è la continuazione delle lotte che portava avanti Nelson Mandela. Porta avanti Gracia, che ha continuato con questo impegno per lottare per i diritti dei bambini, i diritti delle donne, ci riempie di gioia. E quando questa mattina il presidente Schulz ha detto ora e sempre resistenza, mi è venuta in mente la figura di Nelson Mandela, rivedendo anche Gracia qui, è un regalo enorme. Ora e sempre resistenza, grazie Gracia. Estou muito, muito emocionada hoje. Sono molto, molto emozionata oggi. Estou muito honrada e sinto que estou privilegiada de poder participar nesta grande festa de toda a população de Reggio Emilia, que me leva para muitos, muitos anos para trás. Sono molto onorata e molto privilegiata di essere qui oggi in questa giornata di festa con tutto questo popolo di Reggio Emilia che mi porta con la memoria molti, a molti anni indietro. Io lembro la prima vez che ho visitei questa casa, a mãe Selvi ainda era viva e io tive o prazer di abbracciarla. Quando ho visitato per la prima volta questa casa, Matele era ancora viva, io ho avuto il piacere di abbracciarla. A mãe? La madre. La madre, sì. Io incontrei a mãe Cervi da Savatini. La madre, la mamma Cervi era qui, l'ho incontrata qui. Vocês e também vim buscar a inspiração para continuar as relações de solidariedade e de amizade entre Reggio Emilia, entre os povos de Moçambique, da África do Sul e da África Austral. Uma luta pela qual muita gente daqui desta terra contribui para que nós fôssemos livres. Ma io sono venuta qui oggi anche per prendere ispirazione in questa relazione, in questo contatto fra Reggio Emilia, i popoli dell'Africa Australe, il Mozambico, il Sudafrica. Molte persone di qui hanno dato molto di se stessi per questa lotta, per contribuire alla nostra lotta. Ma io quero também deixar uma mensagem para o povo di Reggio Emilia. Ma anche vorrei lasciare un messaggio al popolo di Reggio Emilia. Estes che si sacrificaram a sua vida qui, sacrificaram a sua vida pelo ideal de liberdade, o ideal de paz, o ideal de justiça social. Le persone che in questa casa si sono sacrificate lo hanno fatto per quell'ideale di pace, solidarietà e libertà. Nós hoje, mais do que festejar, devemos renovar o nosso comprometimento para que nas nossas realidades de hoje, com a mesma coragem, com a mesma determinação, com a mesma visão e com a mesma esperança, continuarmos a lutar pela justiça, por uma sociedade... aos jovens,
que eles têm o dever de sonhar 70 anos para frente, para ver como é que esta sociedade vai se tornar uma sociedade de iguais entre homens e mulheres, uma sociedade de iguais em que não há pobres e ricos, uma sociedade... para todos, uma sociedade em que numa casa não falta o que comer, uma sociedade em que todos nós tenhamos dignidade humana, uma sociedade em que todos nós podemos acordar e crescer sabendo de que aquele que está ao meu lado é meu irmão. Essa é a razão. Também convidar os jovens que daqui para frente possam construir uma sociedade em que a diferença não nos assusta, não é um threat, em que homens e mulheres de cor como a minha possam viver em paz aqui. Pessoas que tenham uma religião diferente não tenham de ter medo uns dos outros. Pessoas que tenham opções diferentes na vida, em que a diferença faz-nos mais fortes, mas a diferença não nos divide. Esse é um sonho que os nossos jovens devem construir com a mesma coragem, com a mesma determinação, com a mesma visão e esperança que aqueles que nós hoje estamos a celebrar como partigiani, aqueles que partiram, aqueles que ainda estão conosco. Cada um dos nossos jovens tem que se transformar num partigiani para um futuro melhor para todos nós. Non so se avete notato che c'è stato pochissimo bisogno di interruzione, per la sua forza, attraverso qualunque link ci è arrivato.